7h52, ao vivo, esse vídeo, segunda-feira. Tô dando uma atualizada nos comentários da volta narrada. Vocês curtiram? Pires, deu um trabalho da porra, ainda bem, porque foram 50 tentativas, 60 erros para uma bem executada. Não é fácil passar em 1 minuto e 30 tudo aquilo que eu penso dentro do capacete, velho. É tão maluco. Mas fez mais sentido visão periférica agora, né? Você vê os bagulhos, você fala, opa, tal, não sei o quê. Então é isso aí, né? Você não vai olhar o ralo. Um ralo, e aí você morre lá na frente. Então, né, usa dessa forma aqui. Ah, terceira pilastra. Opa, agora, tipo, não, né? Então, a visão periférica é importante para esse tipo de observação. E de onde vem isso aí? Isso aí vem de mim. Eu vou andar na pista, eu fico pegando a referência, porque tem pistas que não tem referência. Então você precisa criar as referências. Eu vou lá e crio. Eu não sei se essas referências estão tão certas assim, mas é o que eu uso pra mim. Pode ser que outra pessoa use outra coisa, outro piloto vá lá e use outra forma e tal. Eu uso dessa forma. Então eu sempre vou e aí eu falo, porra, deu certo, vou passar pra frente. Eu tenho certeza que se você fizer isso na próxima, se for andar ou usar dessa forma, você vai melhorar seu tempo, vai melhorar a sua performance, vai melhorar você mesmo que na moto, sem fazer força. Porque eu já te dei uma luz. E é isso que eu falo. É muito mais gostoso quando você tem uma luz, você mudar aquilo que eu já te falei, ó, essa aqui é a fórmula. Você ir por um outro caminho em cima dessa fórmula é muito mais fácil do que pegar do gelo desmontado, monta quebra-cabeça. Fala, caralho, por onde eu começo? Dessa vez não é a voz do além, sou eu porque eu tô com roupa. Eu tava aquele dia pelado, confortável. Eu vou explicar pra vocês esse conforto, que é o estilo clubinho. É uma coisa muito antiga que vem, no caso eu tô usando hoje também, e é muito prático. Quando você tem uma certa idade, você vai gostando mais desse estilo. Eu vou explicar pra vocês em breve, é um vídeo de The Valley of. As XT está lá embaixo e eu preciso fazer um vídeo que vocês já me pediram explicando sobre os upgrades da moto. Então a gente vai fazer isso. Me perguntaram aqui se realmente a gente pensa em tudo isso lá dentro. Eu penso em tudo isso e muito mais. É que não dava para falar em 1 minuto e 30 porque eu ia me embaralhar. Chegou uma hora que o fone que eu estava narrando estava fazendo ao fim e eu estava quase me emporcando assim para poder passar tudo. E aí me perguntaram também aqui, ah, mas se caso mudar uma árvore lá, você vai conseguir? Vou porque eu vou usar as primeiras duas baterias para ficar puxando minhas referências. Se não tiver mais a árvore, eu vou pegar uma outra coisa que vai dar o bagulho do pneu, que ele anda para cá e tal. Por que, que eu usei o exemplo da árvore? Porque quando eu fui andar em Goiânia, tem uma curva que você sai, que você não vê a pista. E tem um mastro, uma bandeira lá. E quando esse mastro ele vem exatamente na sua frente assim, ó, que ele emparelha no seu olho, ele faz assim. Ó. Você sabe que você pode dar a mão e enfeitar, porque se você for reto, você vai pegar a pista certinho. Então isso foi uma dica até que o André Veríssimo que anda comigo falou, meu, prepara no mastro. Então cada um tem um jeito, tem uma técnica tal, e o importante é isso. Eu me pego à noite às vezes, deito e fico aqui na pista também assim, ó, porra, não sei o que lá tal, e fico tal. Aí eu descobri que o Douglas Pecoraro, ele faz isso ainda na cronometa, pra ver se tá fazendo agora. Então tem, meu, uma série de coisas que você usa pra poder aperfeiçoar. Por quê? Porque sem referência você não sabe o que você tá fazendo. Né? E tem um outro porém também, ah, vou seguir o piloto tal, tá, mas às vezes você está seguindo um cara, você nem viu se ele anda bem ou não, às vezes foi lá na hora do calor, você tem que reparar para ver se ele está andando bem. Só que tem um porém, o cara que você tem que superar sempre é você, você é seu pior adversário. Então quando você se supera, aí certeza que você está fazendo uma coisa certa. Então lembra disso, você tem que se superar, tá bom? Senhores, vou voltar a responder aqui as coisas. O vídeo de comentários que eu vou responder vai ser aleatório, porque se eu falar que eu vou responder esse vídeo, vai vir mais de 300 comentários, 500 comentários, sei lá, e aí vai ser uma hora de filme aí. Então é foda. Mas, se vocês quiserem, eu faço também uma hora. Até inclusive comenta aí, fala assim, meu, quer que eu avise o vídeo que eu vou responder os comentários? Fala aí embaixo, ah, avisa. Não, deixa esporádico, sei lá, porque daí eu já tenho uma referência e vou na base do que vocês disseram. Senhores, boa semana. Let's Thugs Don't Follow Me Because What is Dangerous?